Cara, espera aí que eu vou amarrar a cachorra aqui. Porra, mano, vai prender o cachorro, foda-se. Passa do portão, hein? Tá, pelo. Portão, doido. Moto. Cuidado, cara. Não é brabo essa porra, Tony? Esse cachorro tá é doido, né? Mano, tá é doido. Esse cachorro é muito doido. Pitbull ainda, mano. Deve ser o feira lá. Ih, cara, chegou até gente ali, mano. Já, mano, tá seguro, pode entrar, cara. Porra! Porra, tá seguro já. É doido, olha.